Mas é que eu fiquei tão assustada. Oh, minha filha, você está tremendo. Coitadinha. Eu sinto seu coração bater aqui, na sua mão, como um passarinho preso. Olha, eu vou lhe dar uma coisa para você se esquecer. Tome, não sei se é muito bonito. É bonito, sim. Muito obrigada. Eu vou ajudá-lo a descer, se o senhor não se importar. Mas depois, eu não posso guiá-lo. Não conheço nada do Rio. Oh, depois eu me arranjo. Conheço essa cidade de cor e salteado. Poderei mesmo dizer o seu caminho, se você quiser.
Acabou, Orfeu. Vai receber a grana, hein? Aí, hein? Me disseram pra ir até o fim da linha. Então, olha aí, tá falando com ela. Obrigada. Você não era aqui, né? Não. Pra onde você vai? Pra casa da minha prima. Ah, bom. Então tá legal. Ei, Hermes, cuida da moça, ela se perdeu da prima. Ele encontra ela pra você, você vai ver. Ele encontra tudo. Eu preciso fazer a pista e receber minha erva. Mais uma pra coleção, hein? Escurinha enxuta. Oh, ela é boba. Tá bom, deixa. Eu te manjo. Mas te segura porque a mira está por aí, hein? Orfeu! Eu não te disse? Orfeu! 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 Ah, desculpe se eu interrompi a chacrinha. Você está tirando a sorte dela, Hermes? Por que não? Essa não. Com essa cara de arigola, não deve dar muita sorte. Você bota muita banca demais pra merecer sorte. Você vem? Ela é doida. Você já viu o carnaval? Eu não. Você não viu o carnaval, minha filha? Não. Então foi por isso que você veio? Não. Sim, você acaba indo, você vai ver. Ninguém resiste a essa doideira. Tá vendo? Não pode se enganar. É só seguir esse caminho que você chega onde tem que chegar. Muito agradecida. Eu me chamo Hermes. Se um dia você se perder, pode voltar. Tô sempre aqui, sou vigia da estação. Obrigada. Um dia eu volto. Tá com tudo, hein? Dá isso aqui, deixa eu ver. Ei, calma. Aprendeu o caminho? Aprendi. Obrigada. Você conhecia ela? Não. Mas então para que tanto movimento? Porque eu sou muito delicado. Delicado. Bacana aquela roxinha, né? É muito boa. E eu, por acaso, não sou. Toco bonde. Pra onde? Pra onde? Você está vendo, Hermes? Ele é tão cínico que ainda pergunta pra onde. Então. Não te lembra que a gente vai se casar? Sim, sim. Presta atenção, cara. Que olhos ela tem, hã? Hã? E eu tenho um bocado de memória, viu? Eu sei. Oi, passa. Chega! Por favor, quinta vara. No primeiro andar, a segunda porta à direita. Obrigado. Obrigado. Tira esse chapéu. Ei, que isso? Ajeita essa gravata, que coisa. Ah. Deixa eu te ajeitar, deixa. Me dá um beijo. Vem, gente. Vem. Para uma licença de casamento? A ele. Deseja? Oi, desculpe. É para amanhã. Nós é para hoje, é para uma declaração. A gente quer se casar, não é? Tem certeza? Naturalmente era essa. Eu estava brincando, desculpe. Eu digo isto porque todo mundo vem aqui para se casar, não é? Não deixa de ser gozado. Os nomes. Qual é o seu? Orfeu. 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 Naturalmente, a noiva se chama Eurídice. O quê? Eu não me chamo Eurídice, por que... Porque Orfeu é Eurídice, todo mundo sabe. E você gosta de alguma Eurídice? Mas eu não conheço alguma Eurídice. Ei, que história toda é essa? Nada, nada. É uma velha história. Estava gracejando. É, mas não tem graça nenhuma. E não quero mais saber dessas velhas histórias, Orfeu, viu? Mas... Tá bom. Eu me chamo mesmo, é Mira. Tá. Hey!
Vamos embora. Tá contente, hein? Conseguisse o que queria, não é? Agora você vai me comprar um anel, não é? Que anel? Claro, meu bem. Agora nós somos noivos e você tem que me dar um anel. Com que dinheiro? Imagine! Você recebeu o teu ordenado, eu vi. Venha! Então você não quer? Não, Miriam. O dinheiro é pra eu tirar meu violão do prego. Isso que me interessa. Amanhã é carnaval. O teu anel? Bom, o teu anel compra você mesmo, Miriam? Não, é você que tem que me dar. Mas você já disse que não tem dinheiro. Ah, o dinheiro eu posso te prestar. Tá aí. É, mas o anel é você que tem que me dar. Vamos! O que, que você quer ainda? Primeiro meu violão, ué. Trezentos e quatro, trezentos e dez, cento e dois, trezentos e quarenta, trezentos e cinquenta. Orfeu, Orfeu. Ele tá ali, conhece ele. Ele sabe, ele sabe. Eu tenho uma nova pra contar pra vocês. Ele sabe, eu vou te ver a manifesta. Puxa, você vai ficar bonito como um rei. Eu sou o rei. Ah, isso aqui não vale cheque. Oi, o senhor me desculpe, que é isso? Mas esses vigaristas aí é que não querem empenhar isso aqui comigo. Tá bom, tá bom. Mas, oh, segura aí, o senhor vai ver como esse negócio toca direitinho. Num museu qualquer, lhe dão um dinheirão por isso. Muito mais de 100 cruzeiros. Isso toca, toca bem. Num museu, lhe dão um dinheirão. Silêncio aí, gente! Eu preciso de 100 cruzeiros aqui, só pra poder acabar de fazer. Eu te manjo. Eu quero 100 cruzeiros pro meu carnaval. E não me dão 100 cruzeiros por isso? Isso sim, toca, é uma beleza, toca. Toca. Toma, tá aí o 100 cruzeiro. Mas leva esse diabo embora. Oba, 100 cruzeiros, que beleza. Leva esse diabo embora. Não, isso é teu agora. Pera aí. O resto é teu. Tá achando graça, não tá? Você fez um bom negócio. Então segura essa porcaria. Pera aí. Segura aí. Não fica zangadinho não, tá bem? Não. Olha só que beleza. É bonito, sim. É, mas você me deve um conto e cem. O quê? Um conto e cem. Triste, Tatá. Ele não veio. Vem, Tatá. Canta. Canta, Tatá. Canta. Afina, que bom. Não, gastei dinheiro na fantasia. Obrigada. E eu manjar. Chico! Chico! Ai, você. Bom dia. Bom dia. Tá bom, entre. Só me faltava esta. Pensava que fosse ele. Ele? Chico Botto! Ah, é verdade, você não conhece. Mas é só que criou, né? Fica viajando o tempo todo. Mas me prometeu que vinha pro carnaval. Teu marido? Não, por quê? Não, a gente só se gosta. E eu sou todinha dele. Você precisa ver o peito deste homem, menina. Assim, ó. Mas eu não quero dizer com isso que não esteja contente com você. Pelo contrário, já que ele não está, até que calha muito bem. Já sei, você veio pro carnaval. Eu fugi. Fugiu? Tenho medo, Serafina. Mas que história é essa? Medo? Medo de quê? De quem? Um homem que chegou lá na roça vivia me perseguindo por todo canto. Porque você é bonita, boba. Não. Estou certa que ele quer me matar. Você é doida, menina. O que ele quer, ó, te passar na cara. Você não está vendo só? Não. Ele quer me matar. Eu sei. Eu sei. Oh, eu sei, eu sei. Escuta, responde. Ele sabe que você está aqui? Não. E então, não pensa.
pense mais nisso. Bem, você deve estar morrendo de fome. Eu só tenho cebolas. Você tem dinheiro? Ah, não faz mal. Eu te pergunto porque minha fantasia custou uma barbaridade. Mas não há de ser nada. O português do armazém faz misérias por um beijinho. Você é mesmo bonita, sabe? Não, foi pra ela. Mas você não conhece ela. Mas assim vou conhecer. Você quer? Obrigada, Benedito. Você já sabe meu nome? Uhum. Meu nome é Eurídice. Vou guardar sempre a sua figa, ouviu? Mesmo depois que eu tiver morrido? Ah, já te deu bobagem. Anda, vai. Esse menino tem cada ideia, minha filha. Vamos embora. Anda. Calma, beijoca. Chega, um só. A senhora é? Peixe. Não sei quem é, mas pelo jeito é. Espeto, acertou em cheio. Estou te trazendo uma freguesa como eu, com a cara e a coragem. Você vai dar um jeitinho, não vai? Oh, meu gordinho bonito, um espeto a mais. Você é de morte, sempre no pendura, ora yes. Oh, imagine só, a mim ninguém deve dinheiro. Toma, vou te ajudar a esperar um bocadinho. Melhorou muito. E ela? Ah, ela é meu bicho. Ah, dá cá. Pelo jeito ela não está muito acostumada a isso, coitadinha. E vós, mocê, não me dá uma beijoca? Nada de conversa, eu prefiro pagar. Está errado. Mesmo porque o gajo dela, ó, já me disse... Tem uma rapariga mais esbaldina que você. Nem te liga, conversa. Eu manjo. Ah, isso todo mundo sabe. E você? Eu? Ué, se é verdade que ele vai se casar só para ver a cara dele, não é? Coitadinho. Ah, então tá na hora. Eles estão chegando aí. O quê? Ah, os dois? Pega tudo que você quiser, sim. Está tudo louco. Vamos embora. Já vou. Olha só que beleza, não é? Mira! Você também não vai ver ele? Quem? Ela ainda não o conhece, mas quando conhecer vai correr. E talvez mais depressa do que as outras. Vais ver. Vais levar. Levar nada, tá verde. Está verde, está verde. Então ias querer chuchu vermelho? Não é possível, pobre gatinho. Então é verdade que te fisgaram? E olhe só, rapaz. Ela está pra cabeça. Ah. Escuta, você não quer que se embaraça a sua noivinha, não quer? Hã? Pode? Mira, oh, Mira! O que você fez? Você sabe, ele insistiu tanto. Oh, estou tão contente. Você está me sufocando, estou mulher. Estou contente, meu bem. Me dá um abraço. Ai, sofre. Nada, não. Dá o Oi, escuta. Ah, é você? Nada, como mágica. Não? Olha, dá licença, preciso afinar o violão pro ensaio logo mais. Sim, Orfeu! Mais tarde. Ei, não quer andar, viu? Não te avisei. Vamos! Idiota é você. Minha fantasia tá bacana, Chibam, poxa. Eu prefiro Ei, a minha cor da noite. Mais bonita. Mas eu sou marquê. É, não é ruim. Tão bonito. Cadê Orfeu? Ah, ele já foi, hein? Ah, é mesmo? Ele disse que encontra com a gente depois do ensaio. O quê? Ele podia ao menos ter avisado. Não, não, você sabe, né, meu bem? Ele está tão emocionado, coitadinho. Ah, tirei teu anel de novo. Ah, que maravilha. É brilhante verdadeiro, é? Quase. Tão lindo, né? Orfeu!
mais no ensaio, lá embaixo. Ó, todo mundo vai bem? Caruso, como é que tá, hein? Depressa! Depressa! Ó, vocês dois sempre namoricando, hein? Não, pede você. Orfeu, eu queria te perguntar uma coisa. É verdade que você pode fazer nascer o sol tocando violão? Ora, se posso. Viu, não te disse? Você pode fazer o sol se levantar amanhã? Mas é claro, ainda mais que amanhã é dia de carnaval. O que é que você toca pra fazer isso? É, eu invento? E você, você pode? Eu acho que eu podia inventar uma melodia. Puxa, eu gostaria tanto de fazer o sol nascer. Empresta o violão pra mim. Não, não posso. Só pra ver. Repare só, é um violão muito antigo. Orfeu é meu mestre. É, sim. Já houve um Orfeu antes de mim. Talvez apareça um outro depois. Mas agora, quem manda sou eu. Compreenderam? Sim. Não fiquem tristes, não. Olha, não conte nada a ninguém, viu? Eu vou tocar pra vocês uma canção que eu acabei de compor. Tá? O que é que você veio fazer aqui? E você? Eu tenho nada de direito. Você também veio, não sabia? Não sabia. Zeca, segura o violão e vocês não me viram. Sim, tá legal. Não vai entrar aqui. Com essa cara? Você quebra a puta. Passa por aqui. Você não gosta. Não se mostra, se pá. Ele não tá aí? Quem? Era você que tava tocando? Foi o Orfeu que me ensinou. Onde é que ele está? Ele saiu por aí agora mesmo com uma escurinha. O quê? Agora que você tá com o violão, toca uma coisa. Ele vai me ouvir. É melhor, toca. Quê? Você de novo? Mas o que você está fazendo aí? Ah, tua prima era Serafina e você não me disse nada, hein? Mas então somos do peito, não? Como é o teu nome? Você não se lembra? Eurídice. Que maravilha! E eu que já gosto de você. Claro, Orfeu gosta de Eurídice, pois acabais de me contar. Você é Orfeu? Sou, da cabeça aos pés. Mas eu não gosto de você. Gosta, sim. Lembra bem. Isso é mesmo uma velha história. Há mil,
Muitos mil anos atrás, Orfeu era triste, melancólico, como esse passarinho preso na gaiola. Mas um dia nas cordas de seu violão, que só um amor procurou, veio uma voz falar dos beijos perdidos nos lábios de Eurídice. E os lábios de Eurídice estavam trêmulos de ansiedade. E a flor perfumada de sua boca se entreabriu. Não, você é brutinho demais. Você não pode se lembrar. Sim. Eu me lembro das palavras que você cantava. Pois são as mesmas? Justamente. Mas era da melodia delas que eu gostava. Perdão, Eurídice. Deixe eles. Orfeu! Orfeu, eles estão te esperando para o ensaio. Orfeu! Sim. Bem, eu preciso ir. Eu sei. Vou cantar e dançar para você. Você vem? Vou. Toma conta dela. Vai, vamos embora. Até já. Thank you.
Agora não tem tempo. Responda! Vai lá pro teu lugar, vai! Chega! Qual é a graça? Nada, nada, eu tô satisfeito. Ele está doido? Por que você não me beijou? Nada, nada. Olha, a fantasia, já experimentaram? O quê? Hã? Ah, mas claro! O Damir, então, tá uma beleza, não é? Tem uma manga com rendas. Vamos ver, hã? Thank you.
Eu quero uma fantasia pra ela, viu? Tá certo, tá certo. Eu nasci com você pra dançar com essas meninas. Que é isso? Que maravilha, oh, deixa só que beleza. Linda, menina enxuta. Você não acha melhor que a Mira, é? É? Muito sim. Mais, uma beleza. Você se arranja. E para. Tem bom gosto. Deixa disso. Que é que há? E daí? Chega. Ah, onde é com essa fantasia? Com o que, com isso? É tudo que a gente tem. Material desse não precisa fantasia. Espera aí, eu vou procurar aí ao lado. Não. Ah, é mesmo, Mira. E o que é que tem, Mira? Nada, nada. Opa! Você não perde tempo, hein, filhinha? Você quer que já apresente minha prima? Fica boazinha. É a prima da... Cuida dela. Eu quero uma fantasia bonita pra ela. Você... É sério. Mas você nem conhece ela. Conheço, sim. Olha pra mim. Olha pra mim. Ih, rapaz. Mas não passa essa cara. Isso não é nenhuma tragédia. Eu vou cuidar disso, hein? Ei, pessoal, vamos deixar a menina sozinha. Eu me ocupo dela. Ah, eu? Você tá querendo eu ajudo? Está na hora. Fiquei perto de um poste. Ainda vai. Depressa, sozinha, me ocupo dela. Eu ajudo. Orfeu, Euridice tá? Tá, por quê? Euridice, tem alguém que te procura. Quem? Um homem. Mas quem é? Não sei, não é do morro, não. Oh, meu bem, não precisa ter medo, ouviu? Vai dizer a ele que ela partiu, que ela foi-se embora. É ele. Que tá esperando? Não! Toma conta dela! O que foi que houve? Euridice! Ela está com medo! Euridice! Minha prima! Ela se chama Euridice! Ela tem direito, não tem? Orfeu! Benedito, o que aconteceu? Eu quis agarrar ele, mas ele me atirou no chão. Pra onde ele foi? Não sei. Fugiu por aí. Pra lá? Mas é impossível, é o precipício. Orfeu, o homem fugiu por lá. Pra lá? Sim. O que é que ele tem? Toma conta dele. Orfeu! Deixa eu ver o que Orfeu! Tem. Orfeu! Se foi que houve? Euridice! Quem é essa Euridice? Você já teve alguma coisa com ela? Fala! Ah, deixa eu passar. Fica aí! Não! Se você for... Você botou um pra correr. Mas quem... Serafina! Euridice! É você, Serafina. Responde! Você é boa. Você que se esconde é que mete o medo. Idiota! Onde está minha prima? Tua prima? Sim, minha prima. Ah, era tua prima? Mas claro, você deveria ter medo a ela, hein? Eu? Mas... Tá bom, eu preciso encontrar ela. Ei, peraí. Espera o quê? Eu vim de Montevidéu pra te ver. Tua prima sabe o caminho. Ah. Onde está Euridice? Ele deu com ela, mas ela correu. Pra onde? Responde, homem. Sei lá, por aí. Ele encontra ela. Ai, Chico! Ei, devagar! Chico, meu amor! Você me afoga! Euridice!
Não! Orfeu! Toma conta dela. Eu não tenho pressa nenhuma. A gente se encontra logo mais. Até já. Você está nos meus braços, Eurídice. Eu vou te proteger sempre, contra tudo. Eu gosto de você, Eurídice. Você nunca mais vai ter medo. Nunca. O Boto chegou. Você quer ficar aqui? Sim. Aqui você não precisa ter medo. Olha só. Eles são de morte. Tem esse aqui também pra te cuidar. Ele é uma fera. E depois... depois tem eu. Larga! Orfeu, é você! Orfeu! Eu jurava que tinha falado. Você não ouviu? Foi o cachorro. Falando. Ah, o que é que tem? Dá. Ela está em boas mãos. Quem? Minha prima. Sua prima? Mas ela não fugiu? Você não sabe de nada. Abra a boca e feche os olhos. Ah. Mais. Ah. Mais. Ah. Ah. Cachorro rascou um dos bichinhos, olha aí. Não são bichinhos, são as moradas do céu. É bonito, sim. Foi lá que eu nasci, é a minha morada. Um carneirinho? Então eu vou alugar essa aqui ao lado. Assim eu ficarei sempre perto de você. Você quer? Mais perto da minha morada do céu e da tua. Boa noite, Eurídice. Um, dois, três, quatro, cinco! Como eles brincam? É, pode ser que nos deixem dormir. Thank you.
criatura! Você não me pegou ainda? Não! Te machuquei? Coitadinho. Oh. Ainda está dodói? Não. Melhorou. Espera. Fui eu que ganhei. Sempre é você. Vamos, tá na hora. Depressa, depressa. Tá bem, já vou. Isso é hora de você levantar, menino. Deixa a gente dormir sossegado. Fecha essa porta. Sim, sim, vovô. Ei, Zeca, vamos. Já é tarde. Tá bom. Mas o que esses capetas estão fazendo a essa hora? Fecha o bico, garoto. Não vai encontrar. É melhor a gente dizer pra ele. Ah, que bobagem. Venha, vamos ver. Se ele estiver dormindo. Ah, é. Eu vou bater na porta. Viu? Não te disse? É. A minha felicidade está sonhando nos olhos da minha namorada. É como esta noite passando
em busca da madrugada. Falem baixo, por favor, para que ela acorde alegre. Olha, ele está nascendo. Olha. Oferecendo beijos de amor. Era verdade. Tristeza. Felicidade, sim. A felicidade é como a gota de orvalho numa pétala de flor. Brilha tranquila, depois de leve oscila e cai como uma lágrima de amor. Serafina, você ainda não está fantasiada? Ah, o Chico chegou, o homem vive com fome. Você está uma beleza. Espera por mim, eu vou buscar o Orfeu. Não, estou com pressa, eu vou na frente. Orfeu deve ter esquecido. Por que ele não te convidou? Eurídice! Oh, Eurídice! Oh, vocês estavam aí? Depressa, vem botar minha fantasia, anda! Não, depressa! Não, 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 por aí não! Mas é por lá! Essa aí é mato, hein? Lira, ela tá chegando. Daí que chega? Vem, meu bem. Ué, você não está pronto? Não, não tem peça nenhuma de me preparar. Ele tá doido? Orfeu, você me prometeu. Bom, tá certo. Mas eu guardo o teu lenço, hein? Oh, meu Deus, como ele é bobo. Foi você que deixou ele assim, foi? Já está acordado. Podia ao menos dar bom dia. É? Minha prima. Sua prima? Ai, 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 não é mais tudo de novo, não, hein? Dorme! Tô com fome. Espera! Come, come, come o tempo todo. Toma, come, mas para de chatear. Deus me livre. O que, que eu posso fazer? Eu gosto dele, né? Essas coisas acontecem a todo mundo. A prova. Você. Puxa, como que fica bem? O que, que eu vou beber? Isso! Mas não quero mais te ver, hein? Bonita fantasia. É, Orfeu foi que teve ideia. Você que é feliz. Eu, hein? Carnaval é muito bom, minha filha, mas amanhã de manhã Chico vai embora de novo. Ai, abotou aqui. Eu preferia mais ficar no chameu com ele. E eu dançar com Orfeu. Orfeu, ave! É, que coisa. Mas, e se você dançasse no meu lugar? Não. Sim, daí! Orfeu! Abre a porta. Já vai, já vai. O que, que você está fazendo? Não está vendo? Olha aí. Ah, sim. Estou bonita? Tá. Ei, qual é a bronca? Você podia pelo menos olhar. Uhum. Você está com dor de garganta? É. Está. Escuta, Mira, eu preciso... Ah, novidades, hein? Acho meio fuleiro. Que são esses bichos no lenço? Eu, hein? Isso não são bichos. São as moradas do céu. Moradas do céu. Veja só. E foi a roxinha aí do lado que fez esta noite você subir ao céu, não é? Fala! Toma, tá aí o que eu faço desse pano sujo, dessa descarada. Eu te manjo, mas sem me defender. É ela, não é? Cara da bunda! Ah, está com medo que ela ouça. Escuta bem. Se eu vejo ela de novo com você, eu acabo com a raça dela. Nós vamos te ajudar a levar o sol. Eu te espero lá fora.
Calma. Meu pandeiro. Você está um bocado bonita, sabe? Quem era que estava gritando aí do lado? Não é nada, nada. É Mira? Já que você sabe, não é? Eu sei. Orfeu me disse tudo. Ele prometeu que vai falar com ela. Sim, eu compreendo. Serafina, você não vem? Já vou! Ela vai ficar possessa. Ah, se eu soubesse. Depressa, abaixa teu véu. Agora? Sim, agora. Porque senão Mira vai pensar logo que eu andei gozando da caveira dela. Ela não é boa coisa. Serafina! Já vou! Chico, depressa, acorda. Me dá um beijo de minha prima, anda. Acorda, Chiquinho. Tua prima? Sim. É ela. Ah, ganhou o prêmio da inteligência. Mas agora ela sou eu, compreende? E você vai dar um beijo nela como se fosse em mim, ouviu? Nela? Sim, nela. Não, mas aqui não, na porta. Já vou. Logo, logo. Dá um beijo nela. Forte. Chega. Tem alguma coisa pra ela, Chico? Mas o quê? Ah, mas o quê? O quê? O quê? O quê? O quê? Mas eu não conheço tua prima. Ei, olha a fantasia da Serafina como está bonita. É, não está ruim, não. Não sei pra que tanto véu. Assim a gente não vê a cara dela. Pra Serafina tem que ir melhor. Vai por mim, hein? Oba! Oba! Orfeu, dá meu pai. Obrigado. Ué, Orfeu, você vai ficar parado aí a vida toda? Vamos embora. Pergunta a Serafina se Euridice não vem. Corre! Serafina, o Orfeu quer saber se Euridice vem. Por que você tá com a figadela? É segredo, é? É, e só o Orfeu pode saber. Eu vou correndo dizer a ele para te esperar. Thank you.
Eu te amo. Eu também, Orfeu. Responda! Eu quis explicar tudo lá no morro. Agora é tarde demais. Vai! Thank you.
tu pega! Presença de Orfeu, representante dos Unidos de Babilônia, à tribuna do júri. Por que você fez Serafina dançar no meu lugar e não eu? Agora não tem tempo, a tribuna está me chamando. Ô Lourdes, Lourdes, vem comigo. Orfeu, por favor, aqui é a tribuna do júri, Orfeu. Obrigado, obrigado. Todo mundo merece. Olha só, olha. Eu vou te matar! Aproxima-se estação primeira! Estação primeira! Calma, calma, menina, calma. Eu quero te matar. Não chore. Bebe um pouco, vamos. Ele vai me matar. Você vai lá pra minha casa. Lá você pode ficar em paz. Vou prevenir Orfeu. Não, não. Eu tenho tanto medo. Calma, minha filha. Eu vou procurar ele pra você. Você conhece muito bem o caminho. Sim. Vai, minha filha. Não se preocupe, vai! Vou prevenir o Orfeu logo, vai! Vai!
Eurídice! Onde é que você está? Eurídice! Agora ela é minha. Orfeu! Eurídice! Eurídice! Ela está morta, Orfeu. Não! Eu quero ver Eurídice! Você só pode ver ela morta. Não! Sim! Acabaram de mandar ela para o necrotério. Não, ela está viva. Eu vou encontrá-la. É verdade, Orfeu. Espera, espera. Posso ir? Sim, vai. Orfeu, espera. Orfeu! Eles são sempre assim no princípio. Não. Eles gostavam um do outro. Mesmo de verdade. De verdade. Isso existe. Existe. Orfeu! Orfeu, me espera! Eu queria uma informação, pai. Então não pode ficar aqui. Aqui é proibido. Não pode entrar. Para! Para! Ei, espere, não pode subir. Vai, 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 moleque. Cai fora. Subiu. Parem! O que você quer? Me acha que está fazendo aqui? Então, faz favor de ir embora. Aqui é proibido e não temos tempo a perder.
Orfeu. Não fica triste, Orfeu. Segura mais essa aí. E você, o que quer? Eu conheço ele. Vai querer entrar em cana? Esse cara, peraí. Você não é Orfeu da Babilônia? Sim, sou. É formidável, é um bárbaro. Canta pra burro. Canta o negócio aí. Canta aquele negócio que você cantava. Aquele negócio, não é mesmo? Canta, rapaz. Que há? O que você tem? Eu procuro alguém que desapareceu. Não é aqui, não. Aqui é o pessoal que vai pro Maracanã. Desaparecida lá no 12. Onde é? Eu te mostro. Vem cá. Dá um passo daqueles que você deu. Aquele assim, aquele negócio, como é que é? Um negócio mais ou menos assim. Tá bom, vai, vai. Te arranca por aquela porta ali. Ô, garoto, vem cá, vai, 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 vai embora daqui. Vai embora! Tem alguém aí? O que é que você está procurando, meu irmão? A sessão dos desaparecidos. Existe uma sessão dos desaparecidos, meu irmão. Mas nunca vi nenhum desaparecido lá dentro. Lá só tem muita papelada. Sessão dos desaparecidos é aí. Você tá vendo? Não tem ninguém. Como tem papel? Hã? Uhum. A casa tá cheia. 15 andares de papel. Pra nada. Você sabe ler? Sei. Eu não. Mas pode procurar aí se você quiser. Mas não é nos papéis que se encontra desaparecido. Pelo contrário, lá que desaparece. Você está sofrendo, meu irmão. Eu perdi a Eurídice. É como se ela estivesse queimando dentro de meu coração. Precisa ficar chamando. Ela vem. Eu chamo. Você sozinho não é bastante forte. E não são esses papéis que vão te responder. Você acha que o papel tem pena de alguém? Vá, meu irmão. Eu sei onde te levar. Vambora. Aliás, varrer ou não varrer, vai ter sempre toda essa papelada.
Vem, Orfeu. Quieto. Calma, Cerbero, calma. Calma, calma, Cerbero. Recebeu o santo. Thank you.
canta, Orfeu. Você, Eurídice. Eu me aproximo de você, Orfeu. Me amará bastante para aceitar de me ouvir sem me ver. Eu te amo, Eurídice. Mas eu quero te ver. Meus braços estão vazios. Eu quero te ver. Quero te abraçar contra meu peito. Não! Você vai me perder, Orfeu. Você não está aí. Você está me enganando. Não! Eu quero te ver! Orfeu, você me mata. Eurídice! Adeus, Orfeu. Nunca mais vai me ver. Não! Você me mentiu! Por que você fez isso comigo? Você me mentiu! Calma, Orfeu. Você me mentiu! Filho, não vai embora. Orfeu! Orfeu, Orfeu, sou eu. Oi, o Hermes também veio. Eu não tenho mais nada na vida. Sou mais pobre do que mais pobre dos negros. Perde caridade, meu filho. Nós somos todos pobres. E a única palavra a dizer depois é uma palavra de pobre. Obrigado. Eu te peço por caridade, Hermes. Eu só posso te fazer uma pobre caridade humana. Toma. Eu já fiz tudo o que era necessário fazer. Lá eu acho que você vai receber a verdadeira caridade. Obrigado, Hermes. Não, meu filho. Você vai agradecer, Eurídice. Para... Sim. Você mesmo vai levar ela, porque se... Tá bom. Venha comigo. Porque se não quiser, é sempre interessante um cadáver a mais para os médicos e para a ciência. E depois, para você, sai mais barato. Eu só dizia isso porque é uma pergunta que eu sou obrigado a fazer por causa deles. E depois, no fundo, quando se está aqui, hein? Acabou-se o carnaval. Não se pode fazer nada.
Quer ver se a reconhece? Cuidado, cuidado. Você pode se resfriar vestido conforme está, hein? Aqui vende-se a morte barata. Cuidado. Você está tremendo todo? A mesma coisa que acontece comigo? Não adianta tomar cuidado. Eu vivo resfriado o ano todo. Tudo belo, Eurídice. Meu coração é como um passarinho saciado por uma gota de orvalho. Obrigado, Eurídice. Obrigado por esse novo dia. É você que me leva, Eurídice. Eu estou entre teus braços como uma criança que dorme. E ao doce suspiro do teu peito, eu sei que você há de me levar para onde eu devo ir. Obrigado, Eurídice. O caminho que você me escolheu está semeado de flores. O sol vai se levantar para nos acolher, meu amor. Você canta, Eurídice. A felicidade do pobre parece a grande ilusão do carnaval. A gente trabalha o ano inteiro. Me deu! Me solta! Eu acabo com a tela! Caralho! Eu vou sair! Eu vou sair! Víbora! Eu te mato! Eu tô doida! Acabo com a tela! Eu tô doida! Eu tô doida! Não! Grila! Toca uma musiquinha pra mim, toca.